Pois é, malta, voltámos ao verão. O que volta com o verão? Os festivais de verão. Desta vez eu vi atuar a Nós Alive e então eu decidi, por que não, trazer a minha malta. Tenho atrás da câmara Pedro Rosas, faça um barulho para ele. Muito obrigado, muito obrigado. E temos também o simpático Hugo Soares, que está só, okay. Está só aqui a garantir que, caso eu diga alguma coisa que não deva a alguém que eu não conheça assim tão bem, o Hugo intervém. Hugo, é verdade? Verdadíssimo. É isso, vamos embora. É o seu homem que está aqui? É o meu homem, é. Já morreu? Não, ainda está vivo. Estou a ver o tour de França. Ah, estás a ver tudo de França? Estou. Vieste cá para ver o quê? Sabes que podes ver essa merda em casa? Olha, se me permites, posso dar-te um cafuné? Podes, claro, podes. Quem é que vocês vieram ver hoje? Red Hot Chili Peppers. Não vão ver mais nenhum palco? Vamos, o palco média. Ok, e vão ver quem no palco média? Rubén Branco. Foda-se! Vão ver Rubén Branco, filha da... Boa barba, mano. Tens uma barba incrível, mano. Muito obrigado, igualmente. Há quanto tempo é que tu tens essa barba? Já não vejo a minha cara toda, pai, há 15 anos. Tinhas algum problema com ela? Era feia? Não. Se calhar com o tempo podes pensar em ajeitar a barba e ver também os olhos, porque se não vinhas problema é porque vês mal. Está bem, mano? Boa sorte, divirtam-se. Bom concerto, malta, bom concerto. Como é que estás, meu mano? Tudo bem, não? Está tudo ótimo. Conta-me tudo. O que é que se passa? Pai, vim aqui para pedir uma fotografia. Que é isto, mano? Que é isto? Curto bem a ti. Curtes, mano? Eu também gosto bem a ti, mano. Que cena, mano. Vieram ver os Red Hot? Sim, sim. São portuguesas? Brasileiras. Ok, mas vivem cá em Portugal? Sim. E tu? Também. Também. E já têm os papéis da legalidade ou ainda não? Sim, sim, sim. Tudo certo. Ela hesitou um bocadinho, por isso eu vou-me embora antes que dê merda. Mano, tu se quiseres, tu chegas lá à frente, afastas toda a gente, está chapada, que tu tens tamanho, mano. Tu és maior do que eu, estás aqui na fila para quê, mano? Vai lá para a frente, mano. Diz, ó, deixem-me passar. Tu és grande, caralho. Ah, boa tarde. Portuguesas? No. Irish. Where are you from? Ireland. Do you think about Portuguese beer? It's very good. It's very good? Very good. Now we've little choice, but we must say it is good. Okay, so when you go back to your country, you will say that Portugal is a great country or not? Oh, absolutely. Yeah. This is our fourth Nós Alive, so we keep coming back here. Okay. We love it. So you just have bad taste. Okay. Os gajos têm as caixas deles, mano. Os gajos têm estas caixas, o que é que eu tenho? Hyundai, Delta, Beirão, Fnac, Sol Verde. Pois é, patrocinar aqui o maior, nada. Vamos só fazer um pequeno teste, porque eu acho que a malta que está nas filas nem sabe para o que é. Vamos para a fila da Control, que é a malta. Boa tarde, esta fila aqui, o que é que eles estão a dar? Não faço ideia. O que é que eles estão a dar aqui? Não fazemos ideia. O que é que eles estão a dar aqui? Exatamente, tens dúvida? Não sabemos, vimos à descoberta. Olá, boa tarde, peço desculpa, o que é que eles estão a dar aqui? Vocês conhecem? Ui, a Dara. Estão a dar o quê? Proteção. Estão a dar preservativos? Sim. Já não precisas, mano? Preciso, preciso. Não precisas, que essa cara já afasta. Não. Calma. É a tua namorada? Ah, minha querida. Tu arranjas melhor. Mas depois as coisas mudam. Como é que estás, meu mano? Está tudo ou não? Bom chapéu, para ir para a pesca é do caralho. Obrigado. Está tudo, estou nisto é para apoiar, mas tu também está bom. Queria só dizer que parece que vocês vão para o espaço com essas calças. Sim, é verdade. Vocês estão a dar o quê aqui na Sol Verde? E eles pagam-te bem para tu estares com isso tudo na ponta da língua? Isto, por acaso, eu acho que tenho jeito para estas coisas. Para ter coisas na ponta da língua? Sim, sim. Mas sim. Aqui, ó, está ali com a câmara e o caralho. Estás todo quitado, ó, filho. Gastou o dinheiro todo na câmara, mas para a camisa não tinha. Foi buscar um pano velho da avó. Só uma dúvida, são um casal. Fico muito contente. Agora, fico preocupado. É, qual é que foi a avó que ficou sem cortinados para poderem fazer estes tecidos? Ah, viram o tio gel e para vocês já chega. Já está ótimo. Tiraram uma foto com o gel, já? Já. Epá, o gel também tira fotos com toda a gente. O que tem na cara? É um problema de câncer da pele? Não, é para ser linda. Ah, é para ser linda? É. Então o que é que falhou? Sim, senhora, pá. Só para perceber, o que é que a minha querida está a dar? Estou a dar bandanas. Em vez de dar bandanas, porquê é que não dão fios dentais? Eu aceitava se fosse um fio dental. E andava aqui de fio dental se a Tzé me der um fio dental. Porque agora somos inclusivos, não é? Tem XL. Primeiro teve muitas medidas, olhou com muita vontade. Segundo, XL, pá, amor, é XL porque eu bebi uma cerveja e estou inchado. Quero uma rosa, posso meter uma rosa? É isto mesmo, oh minha querida. Agora é que eu vou ficar bonito. Eu não sei se isto. Já é. Oh. Já é. O que ela não diz para ficar bem na cama. Vamos ver o cartaz. Vamos ver o cartaz. Perto do palco médio. Este, olha, isto é a malta toda que vai atuar. E o mais bonito é este aqui, olha. Este aqui é o mais bonito aqui. Olha, meteram bem o acento. Só conheço fazer isto meses. Oh, cavalheiro, nem sabe. Olha, o das 17h30 que é o Rubén Branco. Um tipo bonito. Bonito, engraçado, pá. Pronto. Neste momento nós estamos na tenda do palco médio. O palco
palco vai ser ali ao fundo, acho que dá para perceber onde é que é o palco comédia, até porque está a dizer palco comédia, e a malta depois pode sentar aqui à vontade. Ainda falta cerca de uma hora para a minha atuação, falta cerca de 30 ou 40 minutos para a primeira atuação. Malta que foi vencida pelo cansaço. Há colegas que vêm contar piadas, eu venho cantar a música dos patinhos, porque a malta já está a rochar, está a rochar. Sim, senhor. Estivemos aqui agora com alguns principiantes, não é? Pessoal novo. O próximo comediante que aí vem já é quase um dinossauro. Eu quero ouvir um grande aplauso para o Ruben Branco. Pessoal, é o Ruben. Forte aplauso, bate um gel, meus caros. Obrigado, mano. Estão sempre chateados. Há gajos aqui que estão a arriscar estar aqui desta merda que a namorada está lá a pensar. Filha da puta. Está a aparecer. Vamos tentar apanhar algumas pessoas a falar sobre o Ruben Branco. Já conhecias o Ruben Branco? Ainda não. Diz aí para a câmara, estamos a fazer uma surpresa, o que é que achas sobre ele? Pá, foi bem engraçado, não o conhecia, muito fixe. Já conheces a mãe dele? A mãe dele? Agora conheço. Boa, fixe. Obrigado. Ou irmã. Irmã é muito boa. Pode sair. Já conhecias o Ruben Branco? Pá, não. O que é que achaste? Pá, espetacular. Quem é que quer falar? Todos? Todos? Conheces-o também? Conheço, pá. Então. Ruben Branco, este gajo conhece. Pronto. Calma, não estamos a apanhar gajas. Também o público do Ruben é só gajo. Já tinha visto nas redes dele no Ruben Dias 123. youtube.com/RubenBranco123. Também tem Instagram em instagram.com/RubenBranco123. Já tinha visto nas redes dele no Ruben Dias 123. Eu vou repetir instagram.com/RubenBranco123. No Ruben Dias 123. É um gajo muito porreiro. Estava agora calmo neste espetáculo. Está mais calminho, é isso? Então manda ali umas palavras. Olha, Ruben, já que estás a ver, quero mandar um grande abraço. Viva Chelas e olha, continua. Sim, um Ruben Branco? Sim. O que é que acharam de hoje? Gostámos muito. Só isso, assim? Não é mais... Está uma merda também. Isso, é isso que nós queremos. Falem mal do Ruben. Yeah, ele é um gordo de merda. Isso, mais? Ele não tem piada e é uma merda. Viram o Ruben Branco? Não tudo. Viram o suficiente para dizer que ele é uma merda? Sim. Ruben Branco é uma merda? Sim. Tá, mas tirando isso, eu curti agora da cena que fiz. No fundo fiz o texto que eu faço sempre em cenas ao ar livre, que é o que resulta melhor. Tinha muito mais malta do Norte do que de Lisboa. Altamente. O que é muito, muito, muito engraçado. Pá, estavas em Lisboa a atuar para a malta do Norte, ou seja, a experiência foi igual. No final, ainda consegui fazer o beatzinho das redes sociais, que é sempre fixe para ganhar alguns seguidores. Por isso, se estás a ver este vídeo porque viste-me a atuar na nossa live, deixa aí nos comentários se gostaste. Se vens aqui só para chamar nomes, não vale a pena, podes ter-me embora, ok? Para isso já tenho o Hugo na minha vida. Não é, Hugo? Yeah. Pois é, por isso, nós agora, a experiência foi fixe, agradeço desde já o convite para estar aqui, posso voltar quando vocês quiserem, agora nós vamos lá fora chatear mais pessoas, porque nisso é que eu sou bom, a chatear pessoas. Como podem ver, há crianças a comer cachorros, faz-me pensar que nós já estamos nas Jornadas Mundiais da Juventude, em que os padres vão pôr crianças com salsichas na mão. Olá, como é que está? Tudo bem? Vinhas-me ver a esta hora, Zé? Nós vamos agora ao palco de comédia. Agora que eu já fui, está-se bem. Nem... Olha, não vale a pena, não, deixa estar. Não. Caguei-me. Nem é que vocês vieram ver. Pá, não sei. Tu não sei. Eu não era para vir. Cerveja, mais nada. Vieste só pela cerveja, não é? Oh, mano, mas não precisavas ter trazido de casa ao barril? Há aqui. Hugo, queres dar um pezinho? O que é isso? É para dares um pezinho e ganhas pastilhas, acho eu. Mano, ficas na fila à espera, mano. Agora onde é que está a fila? Oh. Pera, estás a ver se tu... E a cena é, a malta dança e ganha uma cena de pastilhas, é isso? Ah, ganha um chapéu e uma cena de pastilhas. Não, agora quero perceber a malta que está na fila e confrontá-los com o facto de vocês estão aqui meia hora por uma caixa de pastilhas. Ah, mas é só uma caixa de pastilhas? E o chapéu de pescador. Olha, sabem que vocês só vão ganhar uma caixa de pastilhas e um chapéu de pescador, mais nada. É só isso que vocês vão ganhar. E estamos aqui há meia hora para isso. Estás há meia hora para isso? Não. Quem é que te falhou, o pai ou a mãe? Tu sabes que só vais ganhar uma caixa de pastilhas. Eu nem sabia que ia ganhar qualquer coisa, só estou na vibe. Sim, eu queria muito o chapéu é lindo. E então estamos aqui neste martírio à espera para ganhar. Ah, ok, não, agora está a explicar. Porque eu tinha olhado para si e não tinha entendido que tinha mau gosto. Agora já sei. Vocês sabem que só vão ganhar uma caixa de pastilhas e um chapéu. A sério? Sim, sim. É isso mesmo que viemos aqui fazer. Sim. E isto é o futuro do país. A fila é mesmo muito grande, mano. Quem é a última pessoa da fila? Vocês têm noção que esta fila toda é para no final vocês ganharem uma caixa de pastilhas e um chapéu? Precisamente. Claro.
e vocês vão ficar esta fila toda por uma caixa de pastilhas e um chapéu. Claro. Já que não consegui ver o teu espetáculo. Boa da semana. Ainda bem que este jovem vai comer pastilhas, pá. Dá-lhe jeito para o hálito, que aquilo... Mr. Lee, Agent Street Food. Pois é. Que é a Agent Street Food, que é com cães de rua. Que eles fazem o Shop Soy. Olha lá, vê lá se a minha pose de influencer está boa. É isto? Tipo assim? Tipo perdi? Não sei. Eu acho que é, esta está bacana. Oh, Hugo, isto não é o teu camarim? Isto não é o teu camarim? Deixaste aqui a tua mãe, ela não devia estar nos orgânicos. Vais a mais algum palco? Sim, vamos a mais algum palco. Vais ao palco médio? Explorar o palco médio, o restante das atividades, portanto um bocadinho de tudo, sim. Ok, vais ao palco médio depois? Sim. Minha querida, só uma questão, a minha querida vai ficar para ver o concerto dos Red Hot ou vai a pé para a Fátima? Vou ficar para ver o concerto dos Red Hot. Mas está com uma roupa incrível para ser peregrina, porque os carros vêm ainda muito bem. Foste tu sozinha que tomou a decisão de vir assim vestida? Foi, que eu gosto muito de glitter. Para as próximas edições, pede só conselhos a amigos, está bem? Obrigado. Obrigada. Obrigado. Minha querida, bom cabelo. Foi escolha ou perdeu uma aposta? Foi escolha. Ok, sim senhora. Tu estavas a ver o meu espetáculo há bocado? Estava. O que é que achaste? Bem fixe. Tu estudas o quê? Eu acabei de Ciências e Tecnologias e agora estou a fazer um gap year. Ok. Já está a dinheiro para a faculdade porque eu sou pobre. Ok. Não tenho. Não és nada, mas pobre, mas rica, rica em sonhos. Bonita, pronto, pá, é simpática. Oh, pá, não me olhes assim, começa-me a seguir no Instagram. Tá bem. E no TikTok. Ah, oh, vais começar a seguir. Ok, ok. Afinal, vou começar a dizer isto a toda a gente. Há uns anos atrás, conhecias uma miúda e dizias, ah pá, será que ela é fixe, não é fixe? Assim é mais fácil. Mica-lhe o Instagram para saber que é porca. E tu nem sabes quem eu sou. Não sei disso. Ela é fraca, ela é... Mano, há umas mais bacanas. Eu sei. Pá, que estou até... à procura delas, eu ando à procura. Pá, que até me seguem e tal. Tens de mandar os contactos. Eu depois eu mando uma listinha. Yeah. Por dificuldade, a mais fácil para a mais difícil. Minha querida, tive-me só uma dúvida. Eu olhando para a roupa da sua amiga, ela veio de moto ou veio a cavalo? Olha, lixo para o chão. A mandar lixo para o chão. Oh, minha querida, não ponha no chão, ponha aqui, pá. Seja uma pessoa civilizada, pá. Vamos embora, pá. Sei lá o que é que se passa aqui. Fez tanta bandeira, não sei se estou num festival, se estou num campo de golfe. Que é isto, pá? Buraco 18, ali ao fundo. Vamos embora. Minha querida, só uma questão. Quanto é que custou esse cachorro? 7€. 7€? Porra! Vou deixar o meu cachê aqui para pagar. Cavalheiro, quanto é que custou a pizza? 16. 16, uma pizza só? Mata a fome, mata. Porra, mata a fome! E diz meu, 2,32. Quão burro eu tenho de parecer para o velhote olhar para mim e pensar: 2 é 32. Porque eu já percebi que tu não sabes fazer contas. Eu acho que há malta que vem aqui só para dar uma caminhada. Tipo, sai de casa e diz: olha, vou andar. Eu juro que eu já vi malta a andar de um lado para o outro, só a andar. Não me parem a lado nenhum, não me vai a lado nenhum, estou só a andar. O senhor está aí. Vamos só andar. Begaman! Mano! É giro, a malta grita o meu nome, a seguir chama-me de uma merda qualquer, não percebo. Se calhar estão-me a chamar nomes e eu nem sei. Olha, a que horas é que vais atuar, por aí? Já atuei, filho. Oh. Ela é muito boa a fingir, pá. É, ela. É a tua namorada? É. Tem cuidado. Está bem. Quando ela disser, não te preocupes, é só um amigo. Sim, sim, eu tenho. Tu és amiga de quem? Dela ou dele? Dos dois, mas é dela. Ela ainda para mais traz amigas para te enganar mais, estás a ver? Ah, eu e ela vamos à casa de banho. Nem dás por ela. Mano, fica esperto, qualquer coisa dá-me o toque. E chegamos assim ao final deste vídeo no Noza Live. Por isso, se tu viste a minha atuação no Noza Live, deixa aí nos comentários para quem não viu, se foi fixe, se não foi fixe. E agora fica no ar uma dúvida, que é, qual é que vai ser o próximo sítio onde eu vou estar? Nem eu sei. Mal logo. Mal logo, malta. Mal logo.